Fala nação azulina, uma boa tarde aí, uma boa noite, né? O vídeo está sendo gravado pela parte da tarde e mais uma vez, assim como prometemos ontem, todos os dias aqui estamos para gravar vídeo e ser a voz de vocês, de verdadeiros torcedores do Remo, torcedor raiz, que sempre esteve conosco. E para quem está conhecendo o canal pela primeira vez, nós somos realistas, talvez vocês sintam o impacto por tanta verdade que vocês vão ver e ouvir aqui. Nosso Instagram está aqui embaixo, @tnd_cr33, e eu peço de coração, galera, deixe um like, se inscreve no canal, né? Quem puder ajudar o canal também com o Pix, a gente agradece muito, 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 vai estar passando aí embaixo para estar abrilhantando o nosso trabalho. Está aí embaixo passando, neste exato momento, o Pix do canal. Então, quem puder fazer isso, ajuda a gente. É um trabalho difícil, psicologicamente, então, nem se fala, tempo que a gente toma, e árduo, até porque o Clube do Remo não dá alegrias ao seu torcedor. E nós fomos o primeiro canal e único canal, há 3 anos e meio atrás, a falar: essa gestão do Clube do Remo vai desgraçar o nosso clube. Essa gestão não presta, uma gestão lacradora, uma gestão politiqueira, é uma gestão que não entende nada de futebol. Fui muito criticado quanto a isso. Hoje em dia, não. Muitas pessoas abriram os olhos. É de 100 pessoas, aí uma critica ainda a gente, 99, graças a Deus. Nosso trabalho, né, passo a passo, pedra por pedra, porque você mostrar uma verdade, para quem não está acostumado, é muito difícil. Para você mentir, lacrar, é muito fácil. É o que o torcedor, infelizmente, quer ouvir. Ontem, mais uma quebra de recorde de público na nossa live, a gente agradece de coração mesmo, muito boa, né, muitos torcedores conscientes, pegamos novos torcedores ontem, né, que já estavam naquele mundo da Bentislândia, né, um mundo de ilusão, um mundo de Alice, um mundo que não existe. E para aqueles que já acompanham a gente há mais tempo, sabem do nosso trabalho aqui. Então, deixa teu like, vai lá no Instagram, tá? Deixa teu pix aí, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, porque é muito importante. O Clube do Remo ontem deu adeus a qualquer possibilidade de classificação para o octagonal e, consequentemente, a Série B. A Atel ainda dá, não dá, pessoal. Tá? Não dá, a gente é muito realista e a gente acaba acertando aqui 90, 95% das coisas que a gente fala. Não existe possibilidade nenhuma, mesmo que exista matematicamente, mas não tem como, futebolisticamente falando, o Remo não tem chances nenhuma de entrar no octagonal. O Remo tem 7 partidas, são 21 pontos. Para o Remo tentar entrar no octagonal, o Remo precisaria 16 a 17 pontos. 16 a 17 pontos, perdão. 5 vitórias, 1 empate, 1 derrota. O Remo não vai conseguir fazer isso. Por favor, não se iludam, porque a dor, a frustração, o ódio, o rancor será maior lá na frente. Então, se preservem a isso. O Remo não vai conseguir vencer 5 partidas, empatar uma e perder apenas uma das últimas sétimas próximas partidas. O Remo não tem elenco. O Remo tem alguns dos piores jogadores da Série C mais fraca de todos os tempos. O Remo não tem diretor, o Remo não tem executivo e o pior, o Remo não tem um presidente. Diria que o presidente do Remo é o pior dos 20 que existem na Série C. É um presidente bundão, é um presidente omisso, é um presidente que não dá cara às tapas, é um presidente que está entregue, jogado às traças. E o pior de tudo isso que eu falei é que ele está perdido. Além de estar perdido, ele não tem um colo amigo que entenda de futebol para poder se apoiar e tirar de lá conclusões óbvias, profissionais e sérias. Ele não tem, porque ele olha de um lado, os amigos dele não entendem nada de futebol. Amigos esses que saíram de redes sociais, 2018 para 2019, de grupo de Facebook, para poder se apropriar de um clube que não é deles, mas sim de todos nós, que graças a Deus vai acabar em novembro. Então ele não pode perguntar nada para esses caras, porque esses caras estão desgraçando o Clube do Remo. Muito vem da entrevista do Catalá ontem, mas é uma entrevista boa. É, teve algumas coisas ruins, teve, porque ele tentou justificar o erro dele. Daqui a pouco eu vou falar. Mas se tratando de diretoria, ele falou: estão me dando jogador que não consegue jogar 30 minutos, 25 minutos. Ou seja, as contratações não estão sendo feitas por ele, pelo treinador Ricardo Catalá. E sim, pelos amigos, diretores que não entendem cacete nenhum de futebol. Como o presidente não entende, o executivo do Remo também é outra, que o boi cagou. Aí, meus amigos, está complicado. O Remo, já falei em lives anteriores, não precisava mais ir no mercado, não vou mais no mercado.
Pelo amor de Deus, não faça o torcedor passar mais vergonha. Eu sei que os caras lá dentro do Remo não estão nem aí para você, não estão nem aí para mim, não estão nem aí para ninguém. Estão aí para o bolso deles, para o ego deles, para o bem-estar futuramente deles. Então, eu sei que isso vai pouco adiantar. O certo seria o Remo não ir mais no mercado de qualquer maneira, de jeito nenhum. Utilizem a base. Não é a salvação? Não. Mas, pelo menos, os caras vão correr. Os caras sabem o que significa amar o Clube do Remo, sabem o que significa correr o sangue azul marinho no Clube do Remo. Já vi muita gente que defendia essa gestão, de gestão, com unhas e dentes, só faltava ficar de quatro, agora já está criticando. Mas agora, pessoal, vocês são tão culpados quanto chutar cachorro morto, né? É muito fácil, pessoal, é muito fácil. Não adianta, eu conheço um por um. O negócio é encarar o pitbull de frente. Isso nós fizemos. E bato no peito com muito orgulho. Orgulho esse de ser a voz do torcedor. Agora não adianta. Não é só o torcedor, não. Outros e outros aí. Carapuça deve servir para vários, ou a maioria. Dizer que falta isso, que o presidente é omisso, que o presidente é muito ruim, que precisa afastar o presidente. Falei isso na Série B. Agora estão falando por aí para tentar pegar, né, o bonde andando no nosso trabalho. Agora não vai adiantar, pessoal. Que o único que falou isso foi o do nosso nadador de modéstia parte, o amigo aqui, Théo Souza. Está aí a gestão do Clube do Remo. Hoje o Remo está em 17º lugar com apenas 13 pontos em 12 partidas. Restam 7 pontos. Desculpa, 7 jogos, 21 pontos. O Remo vai ter que conquistar pelo menos 8 para fazer 21 pontos. O Remo de 7 partidas vai ter que ganhar 2 e empatar outra, pelo menos. Aí eu pergunto para vocês, na Série B faltavam 8 partidas ali para o Remo ganhar 2 e não conseguiu. Será que agora o Remo vai conseguir fazer essa façanha? O cenário é o mesmo. Elenco rachado. Deu para perceber ontem no jogo. Muriqui brigando com Fabinho. Diego Guerra brigando com Kevin. O meio campo não se entendia. Lógico, a gente vê que os jogadores querem o melhor do clube. Mas não tem capacidade para tal. Mas eles não são os grandes culpados. Eles não pediram para serem contratados pelo mandatário atual do Clube do Remo. E aí, como é que fica a situação? Catalá, que se não fosse ele, o Remo já estaria rebaixado, mas tem sua culpa também no jogo contra o Figueirense. Ontem entrou muito mal contra o Operário. Mas a gente tenta que a gente não quer pagar por omissão. Ele está tentando algo. Pelo menos algo positivo ficou ontem. Se é que ficou algo de positivo, né? Me permitam falar isso. Tá na cara o que ele tem que fazer no reparo. Voltar com o show, tem que usar o Paulinho Curuá para conhecer o Repá, conhecer o Remo. Tem que utilizar ele, não tem jeito. Muriqui ou vai para o ataque ou precisa ser sacado do time. Não tem as mesmas condições, mas fisicamente. Muriqui está em decadência, já falei isso nas outros vídeos e oportunidades. O Pedro Vitor vai ter que voltar urgente. Olha o nível que nós chegamos. Diego Guerra, para mim, teria que ser sacado. Já tentar o Junilson da base, ou até mesmo o Ícaro. Não dá mais pro Diego Guerra. O garoto Evandro, que entrou com uma personalidade fodástica, ímpar, tem que ser mantido titular. Fabinho não pode, pelo amor de Deus, nem ir no banco de reservas. Eu entraria ali com o Muriqui no ataque e o Pedro Vitor. Ou o Elton, né? Que fez gol e é jogador de jogos grandes, de clássico. O Elton ali com o Pedro Vitor. A situação do Remo tá complicada. Não podemos perder o Repá. O outro lado também não pode. Mas eles têm 2 pontos a mais que nós. Eles têm 15, nós temos 13. O empate para eles, tá bom. O empate para nós é ruim. Péssimo seria uma derrota. Ou seja, o Remo vai pressionado para um Repá. E o pior, liberar o público para o Repá. Isso é péssimo para o Remo. Eu preferia o Remo jogar essas 7 partidas fora de casa. O problema é que o Remo ainda tem 3 jogos em casa e mais o Repá. Preocupante. O Remo, que é o segundo pior mandante, só perde para o Pouso Alegre. Mas o Remo é o 6º melhor visitante. Não é teoria, é prática, pessoal. Então eu preferia o Remo jogar as 6 partidas fora de casa. O Remo vai entrar de férias dia 3 de setembro. Não tem quem salve isso. O Remo já está de férias dia 3 de setembro. É como se fosse uma férias programada, um aviso prévio. Temos que ficar a setembro, outubro, novembro, dezembro sem fazer nada, apenas disputando amistosos e a gente falando de eleições. Mais uma vez,
mais um ano e dinheiro caindo na conta do Remo, sendo torrado, cremado. Sei, pessoal. Sabe? É de uma bandalheira o que estão fazendo com a instituição Clube do Remo. Sem fim, porque a gente pensa que chegou ao fundo do poço, não consegue piorar. E a partir de hoje já estamos falando de repá. E vamos ter que falar mais ainda. O Remo perdendo, o repá pode até ir para a lanterna da competição, caso os outros três postulantes à Série D vença. Será que realmente dependemos só de nós em vencer duas partidas e empatar outra? Eu acho que não, pessoal. O Remo não dá conta. O Remo está um time entregue dentro de campo, além de ser um clube entregue fora dos campos. Fora das quatro linhas. O que fazer, pessoal? O que fazer? Tem duas coisas a se fazer. Com pouco que a gente entende de futebol. É fazer o óbvio, Catalá. Apenas o óbvio. E a outra coisa a se fazer é aqui, ó. Rezar para quem é católico, orar para quem é evangélico, outras religiões aí, cada um com a sua fé. É a única coisa que se reza. Ter fé para que o Clube do Remo não caia para a Série D e se junte lá a Santa Cruz e outros clubes aí. É o que resta. É fazer o óbvio, não inventar moda e ter muita fé para que o Clube do Remo ano que vem não dispute a Série D mais uma vez na sua história. Está tudo desencaminhando para que isso possa acontecer. Por quê? Porque o cenário foi propício desde o ano passado, em novembro, dezembro, quando tentaram fazer uma pré-temporada e planejamento que, mais uma vez, não existe no vocabulário da atual administração vagabunda que é esse atual cenário, se falando administrativamente do Clube do Remo. Qual seria o óbvio, Theo? O óbvio é colocar os jogadores, os menos ruins, em cada posição, aproveitar a base do Remo mais do que nunca agora, para ter correria em campo, porque é um time entregue. Né? E eu sou um cara que falo muito antes, não deixo para falar em cima da hora, nem depois, porque é muito fácil. No repá, eu entraria com o Vinícius José Carlos, Lucas Marques, Diego Ivo, Junilson da base ou Ícaro, o Evandro na lateral esquerda. Eu entraria com o Show e Paulino Curuá. No meio campo, Pablo Roberto. Lá na frente eu entraria com o Pedro Vitor, tá? Pedro Vitor. Eu entraria com o Elton e o Muriqui. Se fosse no 4-3-3. No 4-4-2 eu entraria ali com o Rodriguinho no meio campo. Lá na frente apenas o Elton e o Pedro Vitor. Que situação nós nos encontramos? E eu encheria o banco de reservas do Remo de jogadores da base. Canu, Guti, o Henrique Vigia. Cara, encheria o banco do Remo de jogadores da base. Não é a solução. Mas são menos ruins do que esses jogadores que vieram de fora para cá sugar o dinheiro do clube e a paciência do torcedor. Porque, como eu digo, quanto mais jogadores ruins você tem no seu elenco, uma hora o problema é que você vai ter que utilizar. E se você colocar no banco Claudinei, Bochecha, Álvaro, Marcelo, no segundo tempo você vai ter que usar, meus amigos. E aí, Edu nos acuda. No primeiro tempo, o Remo pode até fazer um gol ali. Ou até sair empate. No segundo tempo, nós vamos cair de qualidade. Vamos tomar um gol do nosso rival e perder a partida. E, mais uma vez, cavar mais ainda nosso calvário. Então, não pode ter esses jogadores nem sequer no banco, Catalá. Faz o simples, pelo amor de Deus. Eu te suplico aqui. Tu já tirou leite de pedra. Tira um pouco mais para salvar o Remo da Série D. A gente vai precisar do óbvio, Catalá. Não inventa mais Marcelo, não dá certo. Vitor Leque, deixa pelo menos no mínimo no banco para entrar nos últimos minutos. Já falaste que o cara não aguenta jogar 30 minutos. Tira esse Marcelo do banco, tira esse tal de Álvaro daí. Kevin, não dá mais, pelo amor de Deus, já mandaram ele embora, né? Mas será que não tem outro lateral esquerdo na base? Lucas Mendes, não inventa mais moda com o Lucas Mendes. Até te entendo, já que tu não tem ponta, Vitor Leque não joga 30 minutos, Jean Silva tá morto. Mas, pelo amor de Deus, não inventa mais moda. Para de colocar Muriqui no meio campo. Para de negócio de Claudinei, coloca logo o Show para jogar, se já tiver recuperado junto com o Paulino Curuá. Que fase nós estamos? Pedindo os menos ruins, não é porque o cara vai resolver a situação, não. Mas é o menos ruim para a gente ter mais possibilidade de não perder a partida e uma pequena, remota possibilidade de ganhar as partidas subsequentes. Faça o óbvio e vamos nos unir na fé, que é o que resta. Porque o cenário do Remo é gritante. Gritante, gritante, gritante. Se não for feito o básico e não tenhamos fé,
para cair para mais uma vez uma Série B. Esqueçam classificação. O Remo não consegue e nem vai conseguir mais se classificar. Dói, mas é a verdade tem que ser dita sempre. E o torcedor tem que mudar essa mentalidade e começar a se acostumar com a verdade. Parar de estar encobrido. Alguns torcedores têm culpa também do cenário que o Remo está. A carapuça vai servir para alguns. De apoiar presidente, de apoiar de sim, do papai, Anzinho, Pietrinho. Vocês têm culpa disso. Vocês foram para dentro do Remo para se promoverem. Conseguiram. Enquanto isso, o clube do Remo conseguiu ficar pior do que estava 5 anos atrás. Pegaram o Remo numa Série C e, pelo jeito, querem deixar numa Série D. Espero que isso não aconteça. Se isso acontecer, eu sei que não vai acontecer nada com vocês porque a torcida está morta. Não tem mais força para nada. Mas o Remo vai sim, né, pagar pelo erro, pela amizade de vocês e pela falta de competência e falta de profissionalismo que vocês não têm e tem muita cara de pau. Deixa o like, ajude o canal da forma que vocês puderem. O Pix está aí embaixo, compartilhe, se inscreva. Vamos crescer junto na mesma toada de tentar tirar o Remo dessa situação. É o que eu posso fazer aqui, sendo a voz de vocês aí do outro lado. Théo Souza, um abraço, tudo nosso nada deles. Fui, muito triste, mas a verdade tem que ser dita. Valeu, galera. Até qualquer momento. Valeu.